Canta aí, pegado! Vamos lá! Olha quem tá vindo ali, olha quem tá vindo ali. É o Sheik, é o Sheik. Olha só que coisa louca. Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. Tiro onda montado na grana, noitada eu que mano, só vendo pra crer. Vou de Audi, Ferrari, meu Porsche, novinha se rende, quando me vê. Porto no pulso, Rolex importado, o Jô Soares comprou igual. De Marola eu pego o iate, tô pra Noronha que é sensacional. Na minha torneira, Prosecco jorrando, o Ronaldinho é meu mano de ver. O meu castelo festa todo dia pra cada amigo. Cinco mulheres, sabe por quê? No microfone o mano Jay-Z, até o Neymar que estava concentrado. Deu uma fugida e passou por aqui. O uísque era água, geral muito louco. As meninas presentes perderam a linha. Na minha mesa uma grita menina. Não sou olho grande, só 20 era minha. Tem gente que põe micharia no elástico, que fica puxando querendo dar pala. Coisa de comédia, sou diferente. Vou com 100 mil pra gastar na balada. Sabe por quê? Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. Olha, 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 olha só que coisa louca. Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, é o Sheik. Olha, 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 olha só que coisa louca. Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, o mané. Tiro onda montado na grana, noitada eu que mano, só vendo pra crer. Vou de Audi, Ferrari, meu Porsche, novinha se rende, quando me vê. Porto no pulso, Rolex importado, o Jô Soares comprou igual. De Marola eu pego o iate, tô pra Noronha que é sensacional. Na minha torneira, Prosecco jorrando, o Ronaldinho é meu mano de ver. O meu castelo festa todo dia pra cada amigo. Cinco mulheres, cinco mulheres. No meu aniversário fechei o Apachá. No microfone o mano Jay-Z, até o Neymar que estava concentrado. Tinha uma fugida e passou por aqui. O uísque era água, geral muito louco. As meninas presentes perderam a linha. Na minha mesa umas 30 meninas. Não sou olho grande, só 20 era minha. Tem gente que põe micharia no elástico, que fica puxando querendo dar pala. Coisa de comédia, sou diferente. Vou com 100 mil pra gastar na balada. Sabe por quê? Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. É o Sheik, o mané. É o Sheik, o mané. Sempre cheio de dinheiro e rodeado de mulher. Olha, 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 olha só que coisa louca. Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, é o Sheik. Olha, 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 olha só que coisa louca. Olha quem tá vindo ali. É o Sheik, o mané. Aê, moleque! Show de bola! Esse é o aí, vídeo. Essa música aí tu passou não sei onde, Globo Esporte, sei lá, foi onde? Tá no YouTube, tá no YouTube, tá todo no Brasil, YouTube. Vai todo lá, Brasil. Ó, vai no YouTube do Globo Esporte lá. É, foi a música do Sheik, né? Na onda do Sheik, na onda do Sheik. Do Emerson lá, quando ele ganhou lá o... Qual foi aquele negócio? O Emerson ganhou a Copa lá do Mundial, né? Mundial de clube. Do Corinthians. É, rapaz, tá aqui, ó, MC Pegada. Esse é o ritmo, arrepiando, esse é o ritmo. Dá o telefone de contato rapidinho aí. www.silviodavilas.com.br 645, asterisco 4041, falar com o Silvio Dávilas. É isso? É só isso? Só isso, meu irmão. Tá tranquilidade. Então tá show de bola? Tá show de bola. Telefone, não? Tá tranquilo. Então tá beleza, mano. Então se tá bom pra você, tá bom pra mim também. Sucesso pra você, tá, meu amigo? Obrigado, você merece tudo de bom. Só na música, mas como aqui também.